direto ao centro de detenção. Não é, Chewie? Transferência de prisioneiro do pavilhão 1138. Por quê? Quem é ele? Ah, é um Hulk terrível, senhor. Um verdadeiro arrancador de braços. Com certeza vai querer ele bem preso. Não tenho nenhum registro de transferência. Sério? Então, podemos soltá-lo e ele arranca nossos braços. Muito bem. Depressa. Abra o seu... Intruso! Ataque! Ele vai nos rasgar ao meio! Hã? Tudo sob controle. Situação normal. O que aconteceu? Ah, um probleminha com as armas, mas já tá tudo na mais perfeita ordem. Tudo certinho. Todos estão bem aqui, obrigado. E o senhor? Mandarei uma equipe aí. Negativo. Houve um vazamento no reator. Dá uns minutinhos pra gente consertar. É um vazamento muito perigoso. Quem é você? Qual o seu número de identificação? Meu número é 2464. Isso, 2464. 2464? Esse é o meu número de identificação. Tá de brincadeira comigo? É algum tipo de espião? Um rebelde infiltrado? Eu devo reportá-lo ao... Não! Te garanto que não sou nenhum espião rebelde. Bom, eu não acredito em você. Eu vou perguntar pela última vez. Qual o seu nome e número? Ligou pro serviço de quarto. Precisa de toalhas limpas? O que está acontecendo? Olha, vou juntar uma equipe e estamos chegando aí nesse minuto. Não, senhor. Podemos levar as toalhas pro seu quarto. Fique tranquilo. Alô? Baixo para ser um Stormtrooper? Eu sou Luke Skywalker, vim salvá-la. Ei, vamos! Não podemos sair por ali. Que belo resgate! Vamos fugir pela rampa de lixo! Entra aí, seu pirudo reclamão! Não tô nem aí pro setor! E que aroma gostoso que tá aqui embaixo, né? Poderia ser pior. É pior. C3PO! Responda, C3PO! C3PO! Onde será que ele está? Cuidado! O que é essa coisa? É o olho! Acerta no olho! Me solta! Uma coisa é certa, a gente vai emagrecer muito. Cadê o olho? Acertei! Nossa, cadê o olho? Está piorando! As paredes estão avançando de novo! Olha só, prestem muita atenção. As paredes estão se movendo de novo. C3PO, desliga os compactadores de lixo do centro de detenção. Ah.
Nossa, confusão, meu. Não dá pra ver nada. C3PO, está me ouvindo? Porra, tem gente aqui embaixo, sabia? Precisamos parar essas paredes. Onde eles estão? Comunicador? Ah, céus, eu desliguei. Maldito seja meu corpo metálico, meu pobre mestre! C3PO, estamos bem! Ei, abra a porta de pressão da unidade número 3263827! Ah, graças às estrelas, amigo! Espere por mim! Já viu o novo BT-16? Já. Desculpe incomodar, ele só... Ai. O que foi isso? Ah, não é nada. Será que é outro exercício? Venham, meus amigos. Andemos rápido. Em silêncio. Bem, eu. Ele fez uma mistura boa. O que foi, meu amiguinho? Ele disse que os controles do raio trator estão logo à frente, mas teremos que passar por seguranças para chegar até lá. Nossa, esses puzzles aí de Android, complicadinho. Ótimo. Os controles do raio trator ficam por aqui. Eu não devo ser visto. Minhas habilidades Jedi podem ser... Ei, você não pode estar aqui embaixo. Relaxa, é apenas um droide. Deve estar perdido. Não é mesmo, amiguinho? Ah, é só um droidezinho, não é? Por que, que o droid está me atacando? Uma descida tão longa. Lord Vader deveria instalar um acesso mais seguro. Cara, um RPG desse no Unreal Engine 5. Imagina só. Uma presença que eu não sentia desde... Não, não era isso. Sim, sim, é isso. Ele fazendo flexão. Eu não sei. Ahá! Estava esperando você, Obi-Wan. Voltamos a nos encontrar. O círculo está completo agora. Quando eu o deixei, eu era apenas o aprendiz. Agora eu sou um mestre. Ela tá ali. Você veio nisso aí? É mais corajoso do que eu pensei. Valeu. Vamos. São eles.
Ai, caraca, que legal. A Falcon deve estar aqui em algum lugar. Abre! Anda! Eu tô tentando! Para de gritar comigo! Eita, ixi! Atacar! Ótimo! Pensei que tivessem ficado sem Stormtrooper. Vamos! Han, está me ouvindo? Não conseguimos abrir essa porta. Vamos precisar da sua ajuda. Entendido, garoto. Aguenta aí. Acabe com ele. Caramba, que legal. Eu acertei o joelho dele. Ele botou a mão no joelho. Vai abrir a porta de alguma forma. Boa, boa, Kazumi. Acho que você tem que pular ali, Kazumi. Deixa eu pisar e você pula lá. Ah, tem pulo duplo, não sabia. Ah, ok. Não esquece, hein? Sem princesas e recompensa. Vixe! Soldados, detenham eles imediatamente! A princesa, não a deixe escapar.
Vocês nunca vão escapar e nunca vão pegar esse cartão de acesso. Ai, meu Deus, o que está acontecendo aqui? Como vamos desligar aqueles campos de força? Painel, conseguimos usá-los antes quando estávamos em Boa! Ah, eu lembro dessa. Eu lembro de uma cena parecida com essa. Gritinho virou meme. Boa sorte. Muito bom, cara. Ben? Seus poderes estão fracos, velho. Se você me matar, ficarei mais poderoso do que você pode imaginar. Puta merda, essa dos patinhos foi foda. Nada mal esse resgate, né? Pelo menos a informação no R2 ainda está intacta. Ainda não acabou. Kazumi, o que que vem agora? Mas eu gostei, cara.